viagem na história. O município de Osório nasceu oficialmente no dia 16 de dezembro de 1857, quando aconteceu a emancipação política de Santo Antônio da Patrulha. Na verdade, a história da cidade começou bem antes. O início do povoado foi com a construção de uma capela às margens do Arroio Caieira, nas terras da Estância da Serra. Essa capela deu origem à instalação da freguesia de Nossa Senhora da Conceição do Arroio. Para marcar definitivamente o surgimento da vila, foi construída uma igreja em alvenaria, no local onde estava instalada a capela de madeira coberta de palha de tiririca. Em 24 de maio de 1934, Conceição do Arroio troca de nome e passa a se chamar Osório, em homenagem ao legendário General Osório, nascido em Conceição do Arroio em maio de 1808. Início do século XX. É criado o Serviço de Transportes Palmares Torres. De Torres a Osório, o transporte da produção agrícola das colônias era embarcado nos pequenos portos existentes na beira das lagoas. De Osório a Palmares, o transporte era feito pelo trem a vapor, o trenzinho, e Osório tinha a sua estação urbana. Na estação urbana, embarcava-se para ir a Palmares. Era um movimento muito grande, onde as pessoas esperavam, ansiosas, a chegada do trem para fazer essa pequena viagem até Palmares do Sul. O ritmo do trem era de 18 km por hora. Um cavalo podia perfeitamente acompanhar o ritmo da locomotiva. O Teatro Paulino Chaves, que funcionava no centro da cidade, no prédio onde hoje está instalada a Galeria Seconello, agitava o ambiente cultural da cidade. O Estado, governado por Borges de Medeiros, convivia com a Revolução de 1923. Um ano antes, em 1922, era criado o Grupo Escolar General Osório. O Grupo Escolar General Osório começou no ano de 1922. O início de funcionamento foi no atual prédio da Biblioteca Pública e começou com uma 15ª aula mista de Conceição do Arroio. Logo em seguida passou a ser chamado Grupo Escolar e, dois anos depois, Colégio Elementar de Conceição do Arroio, que foi a primeira escola pública do estado do Rio Grande do Sul a fornecer a sopa aos alunos. Em 1925, é criada a Sociedade Beneficente São Vicente de Paulo. Osório ganha o seu hospital, funcionando inicialmente no prédio do Teatro Paulino Chaves. Desde 1942, o hospital funciona no atual endereço, no centro da cidade. Em 1928, Getúlio Vargas toma posse como presidente do Estado, hoje governador, e inaugura a usina de açúcar Santa Marta, na localidade de Arroio das Pedras. Mesmo que...